Fala galera, beleza? Hoje eu vou mostrar aqui como tá ficando o processo do meu jogo aqui. Esse trem feio que tá na tela aí é tudo provisório, tá bom? Só quero fazer com que seja funcional primeiro, para que depois eu consiga trabalhar em cima disso. Qual que é a minha ideia para esse jogo? É fazer com que você comece com um personagem dragão filhotinho, e à medida que você vai conseguindo novos pontos, você vai crescendo e você vai conseguindo desbloquear novas habilidades, vai conseguir ter mais vida, né? E o jogo vai ficando mais difícil. Aqui, ó, eu fiz um menuzinho que tá bem feio, mas que tá funcionando pelo menos. Ó, não tem nenhum fundo, mas aqui, ó, se eu clicar em diminuir, ele fica nenenzinho, se eu clicar em crescer, ele fica um pouquinho maior. E se eu vir em jogar, aí o jogo começa. Ó, e ele já veio aqui com o personagem que eu selecionei. Tá deu um bugzinho ali, mas é uma coisa que eu já tô ciente, ó. E outra coisa que tá diferente aqui é que o fundo, né, o chão ali, eu desenhei também esse chão novo. Tô com esse personagem aqui, ó, tem um menuzinho de pause que já funciona também, ó, só coloquei menu, ele volta. E eu posso jogar com o personagem original, né, que é o pequenininho, ó. Cliquei. Uma das dificuldades que eu tava tendo aqui era implementar um sistema de geração de mundo aleatório. Minha dificuldade era detectar quando o jogador estava chegando no fim do pedacinho para poder gerar um novo, né, de forma aleatória. Eu encontrei uma solução aqui que não é a ideal, mas eu tive que fazer uma adaptação aqui para funcionar. Se eu puxar aqui para o lado, ó, vai dar para ver mais ou menos como é que isso está funcionando. Ó. Eu criei ali um raio, né, que ele atira de baixo para cima, pegando a parte de baixo do cenário. E ele vai detectar se tem alguma coisa em cima. Quando chega no fim e ele vê que não tem mais cenário, ele cria um novo na frente aleatório, baseado nos que eu já deixei pré-definidos aqui. Aí agora, uma coisa que eu já queria começar a fazer aqui para ficar uma coisa mais interessante é colocar alguns sons, porque o jogo até então tá mudo, né? E eu já até preparei alguns sons aqui, então tá na hora de colocar eles. Nesse ponto, os sons já estavam funcionando direitinho, porém tinha um bug na qual, quando você matava o primeiro inimigo, nos próximos não estava tocando nenhum som. Então eu corrigi isso e também quis acrescentar um detalhezinho para fazer um teste, né, para ver como ia ficar. Eu desenhei uma graminha com umas flores, fiz uma animaçãozinha e fiz com que ela executasse essa animação quando o jogador encostasse nela. Aí depois eu só mudei um pouquinho a cor do fundo para dar para ver melhor essa animação, né? E também coloquei para com que ela executasse essa animação quando os inimigos encostarem nela, para ficar uma coisa mais dinâmica, mais legalzinha. Por enquanto tá ficando bacana. Então, por essa semana eu acho que é isso. E até a próxima. Se você quiser continuar vendo como tá o processo, se inscreva no canal, curte o vídeo aí para me dar uma força e pode deixar um feedback aqui embaixo, qualquer coisa, tá bom? Valeu!